minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Alô, meu povo sertanejo de todo o Brasil, estamos começando o programa Som da Viola Especial. Um abraço para você que está aí, obrigado pelo carinho, obrigado pela grande audiência. Você que está no Paraná, está em Santa Catarina, né? Tem várias TVs que transmitem o nosso programa no Paraná, também aqui em Santa Catarina, muito obrigado. A UniTV, agora digital HD 4.1. E também o povo na internet, né? Para o mundo inteiro, porque a internet ultrapassa as barreiras. Eu sou Adriano Marçal e o programa está começando hoje direto aqui da Vila Santina, Morro Grande Sangão, aqui com o pessoal aqui da Eixo Salgados. Uma salva de palmas aí o pessoal da Eixo Salgados aí, obrigado pelo carinho. Obrigado aí por vocês terem vindo aí, tá bom? É a equipe de funcionários hoje assistindo aqui o nosso programa. Muito obrigado. Hoje a festa é para os funcionários aqui e família da Eixo Salgados. Bom demais, é daqui que começa o programa, meu povo. E vamos fazer o seguinte, quem está comigo aqui é o Teixeirinha Filho e Teixeirinha Neto e também o Piá na Gaita. Vamos começar a cantar e depois nós proseia, pode ser? É isso aí, Adriano. Vamos começar com qual? Velho Casarão. Vamos lá, sucesso do Teixeirinha, vamos lá! Já quase da pera, da grande figueira sombreando o telhado. Se ela falasse, contava a história de quem lhe plantou há um século passado. Mas como eu sou neto de quem lhe plantou, eu conto a história, casarão amado. Das suas paredes tem furo de bala, das revoluções que a história fala. Serviu de trincheira, varanda e a sala pra seu construtor, meu avô afamado. Bom demais! Ali meu avô 12 filhos criou, sou filho de um que empunhou a bandeira. Meu avô morreu, ficou o meu pai, andando na estância pela vida inteira. Meus tios foram embora pra outra querência, ficou o casarão que foi sempre trincheira. Da frente o meu pai no chimarrão tomava, comigo no colo ele me embalava. Com a minha mãe os dois cantarolavam, para eu dormir na sombra da figueira. E tempinho que não volta mais. Eita, xerinho! Lá por 32 houve outra revolta, as forças chegaram e foram invadindo. Meu pai e minha mãe abraçados aos fuzis, velho casarão outra vez resistindo. Lá do meu berço eu saí gatinhando pra ver e ouvir a balas unindo. As forças recuaram, acabou a desgraça, a figueira grande abafou a fumaça. Meu pai demonstrou ter ficado com a raça do meu velho avô que brigava sorrindo. Eita! Ele sorria cortando vulgo barbaridade.
casarão querido da grande figueira. Ali fiquei moço, faceiro e pachola. Meu pai me ensinou a ser bom cantador. Meu primeiro acorde deu uma viola. Depois veio a morte, levou o meu pai. Saí pelo mundo, minha fama rola. Quando eu ficar velho casarão, eu volto pra contigo, tombar no chão da grande figueira, quero o meu caixão. E pra minha alma o céu por esmola. Como é bom matar a saudade do Teixeirinho. É verdade. E nada melhor que o filho e o neto do Teixeirinho aqui. Ei, uma saúde de paz. Obrigado. Bom demais, bom demais. É verdade. Prazer estar recebendo vocês aqui no programa. Tava com saudade do meu amigo Adriano, da família. Fazia do Adriano. tempo, né? Pois é, né? Fazia tempo. Pô. Eu acho que passou quase um ano. E eu acho que a última vez foi aqui que a gente Acho que foi aqui, né? Foi aqui, né? Daqui a pouco tem um bolo dos parabéns aqui, então, um ano. E a última vez que estava nós dois. Teve uma vez que teve eu sozinho também, numa última verdade. ocasião. Então tá, é verdade. Então foi... Vamos dar esse desconto, então. É verdade. 50%. 50%. Mas é um prazer muito grande estar recebendo vocês aqui, recebendo o Piá também, que é um grande gaiteiro, professor de gaita, o cara sabe tudo, né, Piá? Um abraço, obrigado aí pelo carinho aí. Tá aprendendo, né? Tá Ele aprendendo. chegou e me deu um susto. Ele chegou e disse, olha, eu só sei tocar nas teclas brancas, não sei nada das pretas, que esse negócio sustenido pra mim não existe. E eu disse, meu Deus do céu. Mas não, o cara tá arrebentando na gaita aqui. Olha, eu quero agradecer também, quero agradecer de coração aí o pessoal aí que tá fazendo uma paeja campeira. Meu amigo Preto e também o Lousa aí, firme e forte, obrigado aí, viu? Obrigado, tá vindo um cheirinho aqui, viu, Preto? Ô, Lousa. Meu, vai ser bom demais. Mostra aí, olha lá, coisa boa. Nossa senhora. E o molho tem que ser de farrapo, né? Tem que ser de farrapo, tá certo. Muito bem, então daqui a pouquinho nós vamos saborear aquela paeja bem campeira. Teixeirinha, como é que é pra você ser filho de um dos maiores nomes do Rio Grande do Sul, que é o Teixeirinha? Rapaz, eu no começo, quando eu resolvi fazer isso, eu estava sozinho, o neto era muito pequeno ainda, não cantava, então eu disse, meu Deus do céu, não vai ser mole, hein, de abraçar esse público aí. E me assustei um pouco, mas na verdade fiz umas orações aí e tal, e Deus me ajudou muito, e tem me ajudado, e meu filho também, e para nós é sempre uma alegria imensa, mas a responsabilidade muito grande, né? Muito grande. Mas que bom que hoje a gente já tira de letra qualquer situação difícil. É isso aí. Ó, eu vou pedir para vocês cantar uma moda que é do Teixeirinha, que é um sucesso no Brasil inteiro aí. Eu quero agradecer a Leda, agradecer de coração também a Angélica, o Cleverson, muito obrigado por trazer o programa mais uma vez aqui. Obrigado mesmo de coração, tá bom? Depois eu vou bater um papo com vocês aí, tá certo? E assim que puder desligar um pouquinho lá o... Isso. Senão nós vamos ter uma trilha diferente, ô Cleverson. Deixa só ele desligar lá pra gente dar sequência Nós vamos aqui. ter então. uma banda fazendo arranjo para nós de fundo. Então, rapaz. Agora sim. Isso, agora eu consigo virar aqui, eu não consigo virar e olhar para o Adriano. Isso, quando falar, fala bem pertinho. Tá batendo sol aqui. Tá batendo. Não, vamos tirar ele daqui já. Mas pega o gancho lá e puxa esse bicho para cá. Tá lá dando sequência aqui então no programa Som da Viola. Gente, um dos maiores sucessos do Teixeirinha, interpretado aqui pelo filho e pelo neto, Tordilho Negro. Vamos embora. Correu notícia que um gaúcho lá da estância do Paredão tinha um cavalo tordilho negro, foi mal domado, ficou redomão. E este gaúcho
negro de presente pra quem montasse sem cair no chão. E eu fui criado na lida de campo, não acredito em assombração. Fui na estância topar o desafio, correu boato na população. Ei! Solta o tordinho negro aí. Foi no domingo, clareava o dia, puxei o pingo e o povo reuniu. Joguei os trastes no lombo do taura, puxou a orelha, teve um arrepio. Botei a ponta da bota no estribo, algum gaiato por perto sorriu. Ainda disseram comigo, eram 8, que alçou a perna, montou e caiu. Saltei no lombo e gritei pro povo, este será o último desafio. Tordilho negro berrava na espora, por 20 horas ninguém mais nos vê. Mas se o maleco ao pingo corcoviou, manchou de sangue a espora prateada. Anoiteceu o povo pelo campo, procurava o morto pela invernada. Compraram vela, fizeram caixão, a minha alma estava em... Da viola. Daí estamos de volta aqui com o programa Som da Viola Especial. Bom demais da conta. Olha ali como é que tá o negócio ali, ó. Eita, o Preto Lousa fazendo aquela paeja campeira que só eles... Essa aí é top. Essa é a melhor. Meia... Na verdade, é os melhores que tá tendo aí pra fazer paeja aí, ó. Tamo junto aí, tamo junto. Daqui a pouco eu vou aí, Vamos lá, então, dando sequência aqui. Ô, Teixeirinha. Na verdade, um programa só não dá pra falar, não dá pra cantar todos os sucessos do Teixeirinha, que foram muitos, né? Não, é verdade. Né? Qual foi o maior sucesso do teu pai? Foi a música Coração de Luto. Coração de Luto? Foi o maior sucesso. Vendeu o mundo inteiro? Eu não tenho nem ideia, porque falam em vários números aí, então eu não falo mais número nenhum, porque o cara disse, olha, foi tantos milhões, não sei o quê, mas foi a música mais vendida de um artista só no mundo inteiro. Nossa. Né? Ninguém bateu o recorde de Coração de Luto de um só artista. Claro que teve assim, claro que outros artistas fizeram muito mais sucesso, mas com... o conjunto todo de suas canções, né? Mas não como Coração de Luto. Coração de Luto foi fantástico. Antes de cantar, conta uma historinha. O que aconteceu no Coração de Luto? Que foi verdade, né? Eu vou contar rapidamente. Meu pai, Pode falar bem pertinho isso. Quando meu pai tinha 5 anos de idade, o meu avô faleceu, de 5 para 6 anos ali, né? E daí ele ficou, só ele, a minha avó e os outros 2 irmãos foram doados porque eles não tinham condições de criar. E eles moravam na Catanduva Grande, ali perto de Taquara, entre Taquara, Santo Antônio e Rolante. Meu pai é nascido na cidade de Rolante e depois ele adotou Passo Fundo como a terra do coração, né? E ele dizia que era gaúcho de Passo Fundo, então todo mundo pensava que ele nasceu lá. Mas ele nasceu em Rolante, de verdade. E daí, quando minha avó ela tinha problema com... Ela dava uns ataques epiléticos e ela sempre desmaiava. E o único filho que ficou com ela foi o pai, que ficava cuidando dela, que ele era o mais velho. Então ele até salvou ela uma vez lavando roupa num rio. E ele tirou, foi uma dificuldade imensa para tirar ela de dentro do rio. E daí, quando ela conseguiu o primeiro e único dia de aula que meu pai teve, de escola, foi uma escola ali perto da casa onde ele morava. E a minha avó, ela foi varrer as folhas das taquareiras lá e juntou aquelas folhas lá e colocou fogo. E daí deu um ataque, ela caiu no meio do fogo. E acabou se queimando
com queimaduras de 2º, 3º grau ali, muito grave, e pegaram ela, levaram ela numa carreta de boi até Taquara, e o doutor Adelino Bart, que foi médico da minha avó, tanto a avó materna, paterna como materna também, eu conheci esse médico, e daí ele falou assim, olha, naquela época a medicina não tinha essa evolução que a gente tem hoje, que uma pessoa que pode ser curada assim, né? Numa situação dessa, mas daí ele disse, olha, não tem condições, não temos o que fazer aqui, e levaram ela de volta, e ela ficou numa casa no bairro Empresa, lá em Taquara, e no 3º dia ela faleceu. E o meu pai se tornou órfão, e passou a vida dele assim, passando trabalho por tudo que era lado, e ela pediu que ele nunca matasse, que ele nunca roubasse, que ele nunca cometesse crime, e que fosse uma pessoa digna. E ele cresceu, passou por todas as intempéries do mundo e se tornou adulto, trabalhou no Dyer, e daqui um pouco ele gravou um disco, apareceu assim no caminho dele, e ele gravou 3 discos, daí no 4º disco, era disco assim, ó, uma faixa de um lado e outra do outro, era um disco de vinil. Sim, o bolachão aquele. Bolachão, mas eram os pequenos, né? E daí ele gravou o Coração de Luto na quarta gravação dele, que ele nem queria gravar, o pessoal da gravadora não gostou de uma música que ele mostrou, ele disse, olha, eu tenho uma aqui que era muito pessoal, uma coisa que eu não, até é muito minha, daí ele mostrou a música, ele disse, não, vamos gravar essa aqui sim. E a música foi o maior sucesso da vida dele, ele nem pensava que ia acontecer isso tudo, né? E então a gratidão dele era muito grande, e a gente continua também com a gratidão dessa música pelo sucesso que ele fez, senão Teixeirinha não seria o que foi com esse sucesso que foi Coração de Luto. Vamos fazer então Coração de Luto, Teixeirinha Filho e Neto, e a participação do Piá. Maior golpe do mundo que eu tive na minha vida foi quando, com 9 anos, perdi minha mãe querida. Morreu queimada no fogo, morte triste e dolorida, que fez a minha mãezinha dar o adeus da despedida. Vinha vindo da escola quando de longe avistei o rancho em que nós morava, cheio de gente encontrei. Antes que alguém me dissesse, eu logo imaginei que o caso era de morte da mãezinha que eu amei. E ao chegar num campo santo, foi maior a exclamação: cobrirão com terra fria minha mãe do coração. Dali eu saí chorando, em mãos de estranhos levado, mas não levou nem 2 meses, no mundo fui atirado. Com a morte da minha mãe fiquei desorientado, com 9 anos apenas, por este mundo jogado. Passei fome, passei frio por este mundo perdido, quando mamãe era viva me disse: filho querido, pra não roubar, não matar, não ferir, não ser ferido, descanse em paz, minha mãe, eu cumprirei seu pedido. O que me
resta na mente, minha mãe, sim, é teu vulto. Recebas uma oração destes netos que é teu fruto, que dentro do peito traz este sentimento oculto. 19 anos tenho o meu coração de luto, 19 anos tenho o meu coração de luto. Teixeirinha Filho e Neto, para os aplausos de vocês. Que história, né? É Que linda, história, né? meu Deus do céu. Eu vou pedir uma que também é sucesso no Brasil inteiro e todo mundo aqui conhece, e você que está em casa eu tenho certeza que também conhece, que é do Teixeirinha. Sucesso Brasil inteiro. Querência Amada. Eita, pode ser? Todo mundo nas palminhas assim, ó. Isso. Ah. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul. Quem sabe canta, hein? E grita junto comigo, só vocês. O lenço identifica qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Terço de Flores da Cunha e de Borges de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente que teu saúde irritante, que eu possa ver muitos anos o céu azul do Rio Grande. Te quero tanto, torrão gaúcho, morrer por ti me dou o luxo. Querência amada, planície, serra, os braços que me puxa da linda mulher gaúcha, beleza da minha terra. Chora comigo, sanfona malvada, parece que tu entende a saudade do meu coração. Meu coração é pequeno, porque Deus me fez assim. O Rio Grande é bem maior, mas cabe dentro de mim. Sou da geração mais nova, poeta bem baixo e guapo, das minhas veias escorre o sangue herói de farrapo. Eu, Zé Gaúcho, 3 fora é mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu. Da viola. Fala, meu povo! Hoje no quadro Cozinha Caipira eu vou ensinar vocês a fazer uma tainha com maionese. Adriano, mas como tainha com maionese? Claro, eu vou explicar tudo certinho e é uma delícia, a coisa mais boa do mundo.
Hoje eu estou aqui no interior da cidade de Grã-Pará, Santa Catarina. Então, para a gente começar, a gente pega uma grelha, né? A gente pega uma grelha, o papel laminado é muito importante, o papel laminado, né? Ó, nós abrimos aqui. Eu sempre boto 2 camadas, tá? Ó, aqui uma. Eu sempre procuro botar 2. Até porque a churrasqueira que eu vou mostrar ali para vocês, a churrasqueira é pouquinho baixa, então eu sempre costumo colocar 2. E vocês, eu quero agradecer o Leandro da antiga Felipesca. A tainha tá vindo de lá, obrigado. Tainha corceira, ovada, coisa mais boa do mundo, meu povo. Quando você for comprar a tainha, ou se você for pescar e pegar a tainha, você abre ela pelas costas, porque isso aqui é chamado tainha espalmada, que fala, a tainha aberta. Então você abre ela pelas costas certinho. Então você já chega na peixaria, ó, eu quero a tainha, mas eu já quero uma tainha já ela aberta, tá certo? Bom, gente, então o sal, né? O sal a gosto, né? Então o sal a gosto. O tempero pode ser um tempero que você costuma usar, tá? Eu sempre uso essa daqui. Sempre isso aqui, ó. Vai dar um gosto especial na tainha. Tá? E também a páprica defumada. Também eu costumo usar. Tá? E claro, o limão. O limão é muito importante. O limão também ajuda no sabor da tainha. Lembrando, gente, que não precisa ser exatamente uma tainha. Você pode fazer com a curvina, com a anchova, tá bom? Não tem problema. Mas de preferência que seja um peixe grande, de 2 quilos, 3 quilos, tá? Aí fica bom. Agora, vamos dando sequência aqui. Muito bem, é o seguinte. Agora eu vou preparar a maionese. Vamos picar tudo certinho, os ingredientes. A Nara vai me ajudar a picar. E a gente eu vou mostrar como se faz a maionese. Depois a gente coloca na tainha. Bom, e agora é só mexer, misturar, ó, e fazer a maionese. Lembrando que essa maionese ela não vai batata, tá? Não vai se enganar e colocar batata, ela não vai batata. Então a gente mexe bastante. Ó. Você pode, se quiser dar mais uma incrementada, quiser botar mais algumas coisas que você gosta, não tem problema, pode colocar. Eu faço aqui do meu jeito, tá? Gente, fica uma delícia, delícia mesmo. Quero agradecer aí a Felipesca, né, a antiga Felipesca do Leandro pela tainha. Agradecer o espaço aqui também, né, nós estamos aqui, ó, fogão a lenha. Estamos aqui no interior de Grã-Pará, aqui na casa da Maria, que é a irmã da Dona Angélica. Eita, ó, bem prontinho. Obrigado, viu, Maria? Obrigado aí pelo espaço e sítio maravilhoso. Show de bola, muito bonito mesmo. E agora, ó, vem comigo, ó. Vem comigo. Aí nós vamos espalhando por cima da tainha. Ó. E lembrando que agora nós estamos bem na época da tainha, né? Da pesca da tainha, então tá fácil você encontrar a tainha fresquinha. É sempre importante também você comprar ela fresquinha, né? Eu já comprei ela fresquinha. Bom, gente, a tainha já está pronta aqui, ó. A tainha espalmada, a tainha com maionese, tá? Eu vou levar agora na churrasqueira mais ou menos aí uns 40, 50 minutos. E quando ela começar a borbulhar, ela já está pronta. E você vai comer de colher. Eita, coisa boa! Então me acompanha, vamos lá!
finalizando, vou mostrar para vocês então como ficou a tainha com maionese. Eita, coisa boa. Vamos tirar aqui. Não tem problema de ter queimado embaixo, porque na verdade eu não tirei a escama. Eu quero agradecer muito de coração aqui o sítio do Guego e também do David. Muito obrigado por abrir esse espaço, esse cenário maravilhoso, esse lugar sensacional aqui na cidade de Grã-Pará, interior de Grã-Pará. Gente, olha só como é que tá. Ó, mais ou menos de 50 a 1 hora, deixa bem tranquilinho ali. E agora eu vou tirar aqui, ó. Olha só. Como eu falei, ó, é para comer de colher mesmo, vou tirar de colher, ó. Estamos aqui então com a Maria e também com o Guego. Eu quero agradecer mais uma vez aí pelo espaço, né, esse sítio aqui. Eu gostaria que vocês provassem aí a tainha que eu fiz, tainha com maionese, ó. Então, vai lá, Maria, capricha. Pega um pouquinho da daqui, que é tudo a mesma, né? É. É bom? É apelido, né? É pra dormir sentado de tanto comer? É apelido. Mais um pouquinho, fica à vontade. Maravilha, maravilha. Isso aqui nós comemos até o café da manhã, né? Nossa. Como faz a Ana Maria Braga? Quase mais da mesa. Ai, ó, pra vocês aqui, tá? Obrigada. Gente, olha, finalizando aqui a nossa matéria, Cozinha Caipira, faça em casa. Caso você não conseguiu pegar, vai estar nas minhas redes sociais aí, tá bom? Grande abraço, muito obrigado. A gente volta para os estúdios porque tem muita música sertaneja. Alô, Grã-Pará, um abraço, valeu! É o som da viola. Bom demais, meu povo, bom demais. Ó, Cozinha Caipira, sucesso aqui dentro do programa. E essa tainha aí, hã? Vai fazer em casa ou não vai? Bom demais, hein? Eu fiz do meu jeito, hein? Tainha com maionese aí. Um abraço pra turma lá do Grã-Pará. Muito obrigado, o povo da cidade e também no interior. Quero bater um papinho aqui com o Cleberson, né? Que é o gestor aqui da empresa. A Leda e a Angélica são as sócias, né? E eu quero agradecer vocês mais uma vez por confiar no nosso trabalho e trazer o programa aqui, viu, Cleberson? Nós que agradecemos pela presença de vocês aí, a presença de todos os nossos colaboradores. Muito obrigado por estar todos aqui. Agradecer a Angélica e a Eledina, pela confiança que elas têm no meu serviço, no serviço dos colaboradores também. Nosso agradecimento. Bom demais. Fica à vontade aí para deixar um abraço a todo o pessoal que está nos assistindo nesse momento. A gente quer agradecer, né, em especial os nossos colaboradores, né, que se fizeram presente aqui na nossa festa, e agradecer a todos, né, que estão assistindo, e agradecer a todos a nossa família também, que deve estar lá assistindo a gente, que não pôde vir, né, mas agradecer a todos. Dona Angélica. Então, das palavras delas, eu faço a minha. Também quero agradecer a nossos colaboradores, nossa família, a todos vocês que estão aqui, né? E também aos artistas também que vieram prestigiar essa festa com a gente, né? E também o menino da Paeja aqui, enfim, isso. Todos que estão aí, Malu Gaiteira também, o Piá, Teixeirinha Filho, Teixeirinha Neto. Então, enfim, a todos vocês e a nossa família, e ao Adriano Marçal também, por estar sempre, né, com essa parceria com a gente, só temos que agradecer. E a todos os nossos colaboradores aí. Muito obrigado. Se aplaudir, vai ter aumento, hein? É o som da viola. Som da viola. Aí, estamos de volta aqui com o programa Som da Viola. E agora comigo aqui, Rafa Costa. Ei, Rafa, como é que você tá? Tudo certo? Bom demais? Bom demais. Dá conta? Bora. Vamos cantar umas modas hoje? Bora. Vamos lá então. Rafa Costa, aqui no Som da Viola, com meu amigo Piá. Ei, Piá, vai lá. Eita, e se não tocar? Essa é a música mais tocada no sul do mundo. Se não tocar, não adianta.
Fui criado na campanha, em rancho de barro e capim. Por isso é e pra relembrar meu passado, eu me criei remendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, os cabelos esfumaçados. Opa, preto! Quando rampa estrelada, raqueta chaleira já quase no garotinho. Meu filho de arreio, ele já na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando empoleirado. Escuto o grito do soro e lá no piquete relincha produtor de milho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem mijar perto de casa pra esticar. Rasga essa fona, vai! Oh, coisa boa demais! Obrigado pela presença, Preto. Abraço pra Fábio. Vai salvar o velho. Quem sabe canta com a gente assim, ó. Vai. E numa cama de pelego me acordo, escuto uma mão pelada, tá quando no banho d'água. Eu me criei chulé bagual, torrando um sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal, vai assim. E quando rompe a estrelada, aquela chaleira já quase do claro dia, eu pingo de arreio, relincho na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando em fuleira. Escuto o grito do sul, e lá no piquete relincha produtor de milho. E na boca da noite me aparece um zurrilho, vem mijar perto de casa pra esticar. Rasga essa fora, vai! Oh, coisa boa demais! Rafa Costa! Som da viola! É sucesso! Quem gostou faz barulho aí! Bom demais, bom demais. Muito bem, vamos cantar mais, Rafa. Ô, meu amigo, vamos fazer o seguinte, vamos cantar aquela música que a gente fez lá em Goiânia, que falamos que é pra ti, aquela música lá. Ah, aquela do modão? Do chapéu e da bota. Bora, essa vamos é fazer? boa. Bora. Essa é uma música minha, feita lá em Goiânia, já sabe, né? Sim. Junto com o Joneto Frederico. Essa é boa. Essa é boa. Boa, boa. Esse negócio de sentada aí bater bumbum no chão, eu gostei de modão, eu gostei de modão. A minha bota invocada, meu chapéu é de peão. Eu gostei de modão, eu gostei de modão. Esse negócio de sentada aí bater bumbum no chão, eu gostei de modão, eu gostei de modão. A minha bota invocada, meu chapéu é de peão. Eu gostei de modão, eu gostei de modão. Eu gosto de modão, rapaz. Tu já arrumou um gaiteiro que gosta de modão. Também, assim, ó. E quando chega sexta-feira, vou pra balada sertaneja, ouvi Joneto e Frederico, milionário José Rico, pra fugir da bagaceira. E quando eu chego na balada, alô garçom, mando descer uma gelada. Quero beber, beijar na boca, ver a mulherada louca, ouvindo moda derramada. Assim, ó, quero ver. Esse negócio de sentada aí, bater bumbum no chão, eu gostei de modão, eu gostei de modão. A minha bota invocada, meu chapéu é de peão. Eu gostei de modão, eu gostei de modão. Esse negócio de sentada aí, bater bumbum no chão, eu gostei. A minha bota invocada, meu chapéu é de peão. Eu gostei de modão, vai lá, gaiteiro. Vamos ver se o pessoal aprendeu a letra? Vai lá. Vamos de novo assim, ó. Quero ver. Esse negócio de sentada aí, bater bumbum no chão. A minha bota é invocada, o chapéu é de peão. Baixa o teto. Eu gosto é de modão. Opa! Nas palminhas, todo mundo. Eu gosto é de modão. Vai lá, vai de novo lá, vai de novo lá. Vai de novo lá no refrão, vai lá. Vamos fazer o refrão de novo, vai então? Lá, vai. É bem facinho, né? Vai. Esse negócio de sentada aí, bater bumbum no chão. A minha bota é invocada, meu chapéu é de peão. Vai. Esse negócio de sentada, bater bumbum no chão.
o meu chapéu é de peão. Rasga a sanfona, vai. Eu gosto é de modão. Eu vou pedir licença aqui, deixa eu chamar o Lousa e o Preto aqui, faz favor. Eles fizeram a paeja para nós aqui. Quero agradecer de coração. Preto, Lousa, obrigado aí por vocês terem tirado esse tempo, viu? A gente aqui agradece por tudo aqui, por essa oportunidade que nos desse aí, Adriano. Porque só o fato de estar com esse pessoal todo aqui, ó, já é bem satisfatório pra gente. Muito obrigado. O Adriano, muito obrigado aí para ceder o espaço para nós aí. E a gente tá para fazer o melhor, né? E a gente não entra para queimar, é para fazer sempre o melhor. Lousa no comando. Ó, pra quem não sabe, volta em mim aqui. Pra quem não sabe, o Preto, sabe aquele molho de farrapo que você coloca na sua coxinha, no seu pastel? O Preto é o proprietário do molho de farrapo tão famoso que nós usamos em casa, tem na lanchonete. O Preto aqui que é o proprietário e é o proprietário também do Mais Sabor Alimentos, trabalha com vários tipos de temperos, né, Preto? É isso aí. Então a gente está em todos os mercados das regiões aí, nos melhores mercados, nos melhores atacadistas. Estamos trabalhando, estamos lutando e vamos em frente. Bom demais. Já está aqui comigo aqui, ó, a Malu Gaiteira, que vai ter a participação aí do meu amigo Teixeirinha Neto, para acompanhar a Malu aqui no programa de hoje. E você que está acompanhando o nosso programa, muito obrigado. Estamos aqui direto da Angel Salgados, aqui no Sangão, aqui no Morro Grande. Agradeço você pela grande audiência e hoje vai ter muita música sertaneja. Vamos fazer o seguinte, Malu, começa cantando e tocando e depois nós proseia. Pode ser? Vai lá. Vamos com Gaúcho de Passo Fundo. Ai, barbaridade. Mais uma do Teixeirinha, hein? Eita! Me perguntaram se eu sou gaúcho, está na cara, repare o meu jeito. Sou do Rio Grande, lá de Passo Fundo, e trato todo mundo com muito respeito. Se alguém me pisar no bala, o revólver fala, eu vou sentir está feio. Se alguém me pisar no bala, o revólver fala, eu vou sentir está feio. Gaúcho de Passo Fundo não dobra esquina quando vê o perigo, tchê. Não sou nervoso e nem carrego medo. Eu me criei sem conhecer remédio. Eu meto peito em qualquer fandango, mas quando eu me zango até derrubo um prédio. Mas sou gaúcho se me agride tudo. Sou de Passo Fundo do Planalto Médio. Mas se alguém me agride tudo, sou de Passo Fundo do Planalto Médio. Terra boa, lugar de Oliva Leite, terra de moça bonita, que é uma barbaridade, tchê. Me perguntaram qual era a razão de ter orgulho em ser passo-fundense. Eu respondi, sou da terra